Quinta-feira, dia 19 de outubro, você vai ver na edição de hoje do Jornal da Educativa. Polícia de Ponta Grossa registra 2 homicídios durante a madrugada desta quinta-feira. Temporal causa estragos na cidade e deixa bairros sem luz. Construtores protestam por mais recursos do programa Minha Casa Minha Vida. E Secretaria de Segurança e Cidadania lança a Patrulha Maria da Penha. Boa noite. A gente começa o jornal de hoje destacando 2 homicídios registrados na madrugada desta quinta-feira em Ponta Grossa. Um deles aconteceu no núcleo 31 de março, onde um homem morreu vítima de esfaqueamento. Rogério Faria Machado foi encontrado morto no cruzamento da Rua Esmeralda com a Júlia Carneiro Rosas. O caso será investigado pela polícia. O outro caso aconteceu no núcleo Borsato, onde um homem foi preso após matar a própria esposa durante uma discussão. O crime aconteceu na casa da família, na Rua Santa Mônica. Além de matar a mulher, Jeane Renata Oliveira, de 32 anos, o suspeito ainda confessou ter esfaqueado o enteado de apenas 13 anos. O autor do crime foi preso e levado à delegacia. E um temporal causou estragos na tarde desta quinta em Ponta Grossa. A chuva foi rápida, mas o suficiente para causar muitos transtornos. Eram por volta das 2 da tarde quando o céu começou a ficar bastante carregado em Ponta Grossa. A chuva começou logo em seguida, causando estragos em alguns bairros. Na Santa Mônica, algumas casas foram destelhadas. E na Nova Rússia, os moradores ficaram sem luz por quase 1 hora. Apesar dos estragos e do susto, ninguém ficou ferido. Veja agora como fica o tempo e as temperaturas. A sexta-feira terá sol pela manhã, com aumento da nebulosidade ao longo do dia, podendo chover a qualquer momento. As temperaturas terão pouca variação e não sobem muito. A mínima será de 18 e a máxima não vai passar dos 25 graus. A Associação Paranaense de Construtores fez nesta quinta uma manifestação em frente à Caixa Econômica Federal. Eles reivindicam mais recursos para o programa Minha Casa Minha Vida. A manifestação reuniu empresários e demais profissionais da construção civil em frente à Agência Central da Caixa Econômica, órgão responsável pelo pagamento dos financiamentos com verba federal. O setor reivindica a liberação de mais recursos para o programa Minha Casa Minha Vida. O orçamento que tem até o final do ano de 2017 para o Minha Casa Minha Vida, ele não é suficiente para cobrir todo o volume de contratos que a gente precisa que sejam assinados. Então, houve, aí por felicidade nossa, né, e até por uma economia que está pujante, houve um aumento do número de contratos esse ano. O volume emprestado que a Caixa emprestou, ele já foi maior do que 2016, né? E por conta disso, o motivo da manifestação é um pedido para o governo que aumente a dotação orçamentária, né, de 2017 ainda. Esse é o motivo. Além de Ponta Grossa, o protesto foi realizado simultaneamente em cidades de 14 estados brasileiros. De acordo com os construtores, a restrição dos financiamentos pode comprometer investimentos e aumentar o desemprego. Existem clientes que já assinaram ali a promessa de compra e venda, né, entre o construtor e a pessoa, né, o interessado no imóvel, e ele está impedido agora de assinar o contrato na Caixa e efetivar, e realmente se mudar, né, para morar nessa casa nova, que é o sonho de todo mundo, né? Então isso está gerando uma insegurança no setor, os construtores estão inseguros em continuar suas obras, né, e isso pode gerar desemprego em toda a cadeia, né? A construção civil movimenta material de construção, empresas de terraplanagem, empresa de caçamba, enfim, é uma cadeia muito grande, como todo mundo sabe, né? Em nota, a Caixa informou que a contratação de crédito imobiliário este ano está cerca de 20% superior em relação ao mesmo período do ano passado. No entanto, em alguns estados o orçamento se esgotou, mas poderá ser retomado no mês de novembro. E o Complexo Ambiental Manuel Ribas, localizado no centro de Ponta Grossa, recebeu plataformas para a prática de tênis de mesa. A nova opção de lazer é uma iniciativa da Prefeitura. O parque ambiental vem sendo restaurado e ainda promete novas atrações e atividades para a população. Veja agora onde vão estar as equipes do Feira Verde nesta sexta. A equipe 1 vai estar pela manhã no núcleo Luiz Gonzaga, às 8h30, na Vila Estrela, às 9h30 e no Jardim América, às 10h30. À tarde, a equipe vai estar na Vila Nova, 1h,
na Vila Aberta, às 2 horas, e no São Francisco, às 3 horas. Já a equipe 2 vai estar no Dalabona, às 8h30, no Três Rios, às 9h30 e no Bom Sucesso, às 10h30. À tarde, o caminhão vai estar no Estrela do Norte, às 1 hora, e no Residencial América, às 2 horas. A equipe 3 estará pela manhã nos Pinheirinhos, às 9h30 e na Bocaina, às 10h30. À tarde, o caminhão vai estar na Bocaina 2, às 1 hora, e no São Lucas, às 2 horas. E você vai ver em instantes, jogos escolares movimentam alunos da rede municipal a partir do fim de semana. O Brasil entrou de vez na rota do crescimento. A redução dos juros, a queda da inflação e a retomada do emprego são sinais claros de que o governo está acertando. No Ministério da Indústria, Comércio Exterior e Serviços, temos trabalhado na nova política automotiva. Estamos reposicionando o Brasil no comércio internacional e apostado na inovação. Este é o jeito republicano de governar. Filie-se ao PRB! Segue investindo pesado na formação política das mulheres e na capacitação feminina para a gestão pública. O PRB Mulher tem realizado cursos e palestras por todo o Brasil. A mulher no PRB não é uma cota, mas sim uma necessidade. E é com esse pensamento que temos trabalhado na construção do nosso partido e do nosso país. Filie-se você também! Filie-se você também! Acesse brb10.org.br. Aqui tudo é feito com muito carinho, para você saborear muitas delícias da Polar Sorvetes. Buffet com mais de 40 sabores, caldas e coberturas incrivelmente deliciosas. Os sorvetes mais gostosos e os lanches, momentos irresistíveis recheados de alegria. Variedade e qualidade a toda hora. Polar Sorvetes. Estamos de volta com o Jornal da Educativa. Confira agora as oportunidades do Cine de Ponta Grossa para esta sexta-feira. Analista administrativo, arte finalista, auxiliar de almoxarifado, auxiliar de limpeza, cozinheiro de restaurante, engenheiro mecânico industrial, fonoaudiólogo, funileiro industrial, mãe social, montador de pneus, operador de caldeira, programador de computador, serigrafista, técnico de enfermagem para estágio, técnico de manutenção eletrônica, torneiro mecânico, vendedor interno e vidraceiro. O Cine fica na Rua Penteado de Almeida, número 240, em frente ao campus central da UEPG. Começa neste fim de semana a 12ª edição dos Jogos Escolares das Escolas Municipais. O repórter Ney Herman tem mais informações. De acordo com os organizadores, 3.500 pequenos atletas vão participar desta edição do GEM. Nós vamos conversar agora com um dos organizadores, aliás, coordenador dos Jogos e também diretor de esportes da Fundesp, a Fundação Municipal de Esportes, Fabiano Gioppo. Fabiano, quantas modalidades nós teremos e qual é a faixa etária? Bom, nessa 12ª edição do GEM nós teremos 9 modalidades esportivas, temos o Festival de Inclusão e a Maratona Intelectual. Também a faixa etária é de 7 a 11 anos. E essas modalidades, elas são adaptadas para os pequenininhos, vamos dizer assim? Sim, algumas modalidades são. Nós temos o mini vôlei, mini basquete, mini futsal, mas nós temos também o atletismo, nós temos a queimada, que eles gostam bastante. Então, são vários dias aí de celebração esportiva em que envolve 84 escolas. Né? Todas as escolas municipais hoje têm professor de educação física que realiza um excelente trabalho. Então, esse é o grande objetivo do GEM.
As escolas municipais lidam especificamente com o primeiro ciclo do ensino fundamental, do primeiro ao quinto ano. Despertar a vontade de praticar esportes nessa idade é fundamental? Sim, com certeza. Por isso nós adaptamos algumas modalidades para que as crianças possam participar, se aprimorar de acordo com a sua faixa etária, como você falou, de acordo com as suas habilidades. Então, nós temos o tênis de mesa, temos o xadrez, então temos um leque de oportunidades para essas crianças que vão se desenvolvendo. E para nossa alegria, futuramente, ou como hoje já vemos acontecer, compor seleções da cidade, representando a cidade em competições. E quanto tempo a competição deve durar? Ou seja, quando que ela começa de verdade e quando ela termina? A abertura é dia 20 agora, sábado, no Oscar Pereira, às 3 horas da tarde, e vai até dia 28, com competições a partir de quinta-feira. Então, quem quiser pode vir, que a entrada é gratuita. Sim, convidamos a todos, né, os pais, professores, avós, tia, que vão torcer, prestigiem seus filhos, seus netos, levem para a competição e boa sorte a todos. Muito obrigado. Nós conversamos com o Fabiano Gioppo, que é coordenador do GEM e também diretor de esportes da Fundesp, a Fundação Municipal de Esportes. Ney Herman para o Jornal da Educativa. Obrigado, Ney Herman, pelas informações. E o governo do estado autorizou o pagamento de diferenças salariais para 33 mil professores da rede pública de ensino e entregou mais de 30 automóveis para os núcleos de educação. Além disso, o governador Beto Richa anunciou o valor do prêmio de fim de ano do programa Nota Paraná. O governador Beto Richa anunciou nesta quarta-feira, no Palácio Iguaçu, que o prêmio principal do programa Nota Paraná para dezembro é de R$ 1 milhão e entregou dois prêmios em dinheiro aos ganhadores do 23º sorteio, referente às compras de junho. O primeiro, de R$ 200 mil, saiu para a Pai de Cascavel, que atende 450 alunos e vai investir na construção de uma nova sede. Espaços melhores, com tecnologia, temos a intenção de ter uma autonomia na geração de energia própria. Vamos estar colocando painéis solares para geração de energia que vai alimentar todo o complexo. Até agora, o Nota Paraná já distribuiu aos participantes, entre créditos e sorteios, R$ 682 milhões. Só para entidades filantrópicas foram destinados 42 milhões. Vemos, né, ao longo desses 2 anos do programa, 117 milhões de notas fiscais doadas, não é de valor, de quantidade de notas fiscais doadas, que geraram para essas entidades 42 milhões de reais. Isso está mudando, de fato, o perfil dessas entidades aqui no estado. Depois, na presença de diretores de escolas e de chefes de núcleos regionais de educação, o governador assinou o acordo coletivo que beneficia 33 mil professores e prevê o pagamento de diferenças salariais para os professores contratados pelo regime CLT entre 1989 e 1992. Acabamos aqui de celebrar um acordo trabalhista com o Tribunal Regional do Trabalho, nossa Procuradoria-Geral do Estado, numa ação de mais de 28 anos de professores. Uma ação que gira em torno de 550 milhões de reais, que acabamos de anunciar este acordo. É uma ação que realmente é inédita, é um montante alto e um número alto também de profissionais. E hoje alguns profissionais estavam conosco aqui agradecendo o governador e que irão fazer este acordo para receber esse recurso. Então ele vai permitir o pagamento às pessoas que aderirem agora ao acordo. O acordo foi celebrado em juízo, mas depende ainda da adesão individual dos professores, né, daquelas pessoas que eram professores seletistas naquela época. Beto Richa aproveitou para entregar aos núcleos 32 automóveis zero quilômetro e também fez o lançamento de 5 novos ônibus para conscientização e educação ambiental. Nós estaremos atendendo feiras, exposições e escolas com educação ambiental, do rio ao rio, mostrando para a criança, para o jovem, para o adulto, a importância primeiro de se cuidar de um rio, porque é dali que nós captamos a água que a pessoa, o cidadão, vive recebendo uma água tratada da Sanepar e adequada. No Jornal da Educativa, veja agora a cotação do mercado agrícola. Milho amarelo, saca de 60 quilos, R$ 22,00. Soja, saca de 60 quilos, R$ 63,00. Trigo, saca de 60 quilos, R$ 33,00. Boi em pé, arroba, R$ 140,00. E suíno, tipo carne, o quilo, R$ 3,65. Você vai ver depois do intervalo. Secretaria de Segurança e Cidadania lança a Patrulha Maria da Penha.
O Estado não tem sido capaz de oferecer saúde para todos com qualidade e a educação pública não tem preparado jovens para a vida profissional. A administração pública em todos os níveis precisa da força dos mais jovens e da renovação consciente. Se você acredita que pode contribuir com o seu país, filie-se ao PRB. Filie-se você também. Acesse brb10.org.br. Aqui tudo é feito com muito carinho. Para você saborear muitas delícias da Polar Sorvetes. Buffet com mais de 40 sabores, caldas e coberturas incrivelmente deliciosas. Os sorvetes mais gostosos e os lanches, momentos irresistíveis recheados de alegria. Variedade e qualidade a toda hora. Polar Sorvetes. O Estado não tem sido capaz de oferecer saúde para todos com qualidade e a educação pública não tem preparado jovens para a vida profissional. A administração pública em todos os níveis precisa da força dos mais jovens e da renovação consciente. Se você acredita que pode contribuir com o seu país, filie-se ao PRB. Filie-se você também. Acesse brb10.org.br. Não tem sido capaz de oferecer saúde para todos com qualidade e a educação pública não tem preparado jovens para a vida profissional. A administração pública em todos os níveis precisa da força dos mais jovens e da renovação consciente. Se você acredita que pode contribuir com o seu país, filie-se ao PRB. Filie-se você também. Acesse brb10.org.br. Estamos de volta com o Jornal da Educativa. Confira agora a cotação do mercado financeiro. O dólar fechou em queda nesta quarta com desvalorização de 0,12%. Com isso, a moeda norte-americana encerrou o dia cotada a R$ 13,16. Já o euro segue tendência de alta com projeção de 0,57%. A Bolsa de Valores de São Paulo encerrou o dia também com alta, de 0,47%. Ponta Grossa está sediando o segundo encontro de editores e consultores de revistas científicas. O evento está sendo realizado pela Universidade Estadual de Ponta Grossa. O evento é promovido pela Pró-Reitoria de Extensão e Assuntos Culturais, em parceria com a editora UEPG. O objetivo é a gente sempre estar trazendo aí as novidades a respeito das revistas, né, de como elaborar, de como indexar, de como trabalhar com as questões de plágio. Então, como a gente tem várias revistas, tanto na UEPG como em várias instituições aqui da região e até do Estado, a gente tem convidado o pessoal para vir ouvir algumas questões e também para trocar experiências, que às vezes o problema de um é a solução do outro. Participam do encontro editores e consultores de revistas científicas de Ponta Grossa e região, ramo de atividade que precisa de constante atualização. Um evento como esse é de extrema importância para atualizar os dados de critérios de avaliação das revistas. Toda a produção científica ela é baseada em critérios de avaliação que a CAPES, através do Qualis, né, os indexadores, o principal no Brasil é a Cielo, e nós temos que nos adequar e atualizar as normas vigentes de avaliação dos periódicos. O presidente do Tribunal Regional Federal da Primeira Região, desembargador federal Hilton Queiroz, derrubou a liminar que impedia enfermeiros de fazer consultas e pedir exames. O pedido foi feito pela Advocacia Geral da União,
contra a 20ª Vara Federal de Brasília, autora da decisão de suspender as tarefas dos enfermeiros. O argumento utilizado para reverter a decisão foi feito pelo Conselho Federal de Enfermagem e pelo Ministério da Saúde, com o argumento de que o atendimento na atenção básica e no pré-natal seriam prejudicados. A Secretaria Municipal de Cidadania e Segurança Pública de Ponta Grossa lançou nesta quinta a Patrulha Maria da Penha. O programa será desenvolvido pela Guarda Municipal e irá ajudar mulheres que pediram medidas protetivas para o Poder Judiciário. A cerimônia de lançamento da Patrulha Maria da Penha ocorreu na sala de reuniões do gabinete do prefeito Marcelo Rangel. Estiveram presentes o vereador Pastor Ezequiel, do PRB, que criou o programa através de um projeto de lei, o promotor Marcelo Ribeiro e a juíza Alessandra do Amaral, do Juizado Especial de Violência contra a Mulher, o secretário de Cidadania e Segurança Pública, Ari Lovato, além dos 4 guardas municipais, 2 homens e 2 mulheres, que irão acompanhar as vítimas que pediram à Justiça medidas protetivas. A Patrulha Maria da Penha vai atender as medidas protetivas. As denúncias com relação à agressão às mulheres, à agressão à família, continuam em qualquer órgão, no 190 da Polícia Militar, no 153 da Guarda Municipal, na Polícia Civil, na Polícia Federal. Todos os órgãos de segurança pública continuam recebendo denúncias e vão atender às violências contra mulheres e contra menores. Proteção à família. Estes primeiros 4 integrantes da Patrulha Maria da Penha de Ponta Grossa receberam treinamento especializado. Foram preparados em Curitiba, foram preparados pelo Poder Judiciário, pela Patrulha Maria da Penha de Curitiba, que tem uma experiência maior que a nossa, então estão em totais condições de fazer esse atendimento. O atendimento às mulheres que pediram medida protetiva será feito inicialmente das 9 da manhã até as 5 da tarde. Todos reconheceram que a criação da patrulha é um avanço no combate à violência contra a mulher. Eu creio que além de um sonho, além de um projeto, é um sonho. E a necessidade que tem as mulheres da nossa cidade. Então o projeto é uma lei 11.289, a qual vai começar a circular na nossa cidade. E eu creio também que vai ser um projeto que vai alastrar em outras cidades do nosso estado, ou até mesmo do nosso Brasil. A criação da Patrulha Maria da Penha representa um avanço muito grande, uma conquista muito grande na proteção da mulher vítima de violência. Nós temos hoje cerca de 5 mil processos em trâmite que envolvem violência contra a mulher. Desses, aproximadamente 500 são medidas protetivas que estão em vigor. E com a Patrulha Maria da Penha, nós teremos condições de acompanhar mais de perto a situação dessas mulheres, visitando elas em casa e fiscalizando se as medidas estão realmente sendo ou não cumpridas. Então é um avanço enorme na proteção dessas mulheres. É mais um avanço que a nossa Secretaria de Cidadania e Segurança Pública está dando contra a violência, principalmente a violência doméstica, familiar, os crimes passionais, como eu falei aqui no meu pronunciamento, que de passional não existe absolutamente nada, é de ódio acima de tudo, mas com uma estrutura organizada, preparada, nós vamos, sem dúvida nenhuma, inibir e dar bons exemplos de profissionalização no combate ao crime doméstico. Então eu acho que nós estamos dando um passo muito importante e estou muito honrado de fazer parte dessa equipe, porque afinal de contas a Secretaria de Segurança está dando exemplo para outros municípios também. O Índice de Efetividade de Gestão Municipal, desenvolvido pelo Tribunal de Contas, revela que Ponta Grossa está em 8º lugar. O IEGM é um novo instrumento para medir a qualidade dos gastos dos municípios, avaliando as políticas e ações públicas dos prefeitos. Dos 399 municípios paranaenses, 282 tiveram o índice calculado e fazem parte do ranking. A Fundação Pro Amor da Secretaria Municipal de Assistência Social lançou nesta quinta-feira o projeto Arte de Mãe. A ideia é oferecer atividades para as mães dos usuários do Departamento da Pessoa com Deficiência. Normalmente, enquanto os usuários participam das oficinas oferecidas pelo departamento, as mães ficam esperando sem uma ocupação específica. Daí surgiu a ideia de oferecer também a elas uma prática. Todas as terças e quintas, enquanto esperam pelos filhos, as mães interessadas poderão desenvolver atividades artesanais.
A ideia desse projeto surgiu durante todos esses anos, os usuários aqui do departamento, enquanto eles estão fazendo alguma atividade, como pintura, fisioterapia, musicoterapia, entre outras que nós ofertamos aqui no departamento, as mães sempre ficam esperando, às vezes saem, alguma coisa que fazer, mas ficam assim, sem alguma ocupação. Então, o projeto Arte de Mãe visa para que as mães, nesse período em que os seus filhos estão numa atividade, elas também possam fazer como se fosse realmente uma terapia. Todo o material produzido pelas mães será revertido para o uso do próprio departamento. Mas, além da produção de material que será utilizado pelos filhos, o projeto pretende criar uma aproximação entre as mães. Que elas possam interagir entre elas, trocar experiências, conversar, um momento de lazer e confraternização mesmo entre elas. O Jornal da Educativa termina aqui. Mais notícias no Jornal da Cultura às 9h15 da noite. Eu volto amanhã às 8 horas com o Jornal da Educativa, edição da manhã. Uma boa noite para você e até amanhã.